eu acho que a gente estava merecendo essa vitória há algum tempo, né? A gente vem batendo na trave, fazer uma partida muito boa aqui em casa. Estamos super satisfeitos, não sei o resultado das outras partidas, não sei se a gente alcançou nosso objetivo, que era ficar em segundo lugar, mas muito satisfeito com a equipe jogou muito bem o tempo todo.